I started studying English in 2015 in a traditional course. I made 3 years there. And I stopped in 2018 because I moved to another city to do a flight attendance course. When I came back, I decided don't do again because it was too expensive and 7 years is too much time. What I learned in 3 years, I saw here in 3 months. Porque eu achava que eu ia demorar anos para aprender e eu acabei aprendendo muito rápido. Isso foi o que mais me chamou a atenção, por causa de que tempo é uma coisa que não dá para desperdiçar. Como eu disse, eu me formei comissária de bordo, né? Então, para trabalhar na empresa que eu quero, o inglês é obrigatório. Não é mais considerado um adicional no seu currículo inglês, porque já é algo base. É a mesma coisa que você já saber o português, é o mínimo.